Fala galera no meu canal. E mais uma vez aí pra vocês um vídeo de coisas de bike pra vocês fazerem aí na bike de vocês, pessoal. E hoje eu vou estar mostrando o escapamento feito de garrafa pra fazer zoada aí. Se vocês gostam de fazer zoada, principalmente você que é criança, quando você for fazer o escapamento, peça ajuda a alguém da sua família, tipo seu pai, seu tio, seu irmão. Porque a gente vai mexer com coisa cortante e coisa que tem energia, pessoal. Vocês vão precisar de ferro de solda e uma faca, uma serra para cortar o gargalo. Bom, eu vou mostrar aqui um pouco que já tá feito, né, para vocês. Mais uma vez aí eu vou pedir para vocês se inscreverem no canal e dar seu like aí. Quebra no like. Vai lascando o like, porque sem um like, pessoal, a gente não consegue subir o canal, entendeu? Então dá o like aí e simbora pro vídeo. Bom, pessoal, o que eu tava falando era esse aqui, ó. Bom, no outro vídeo que eu fiz, eu não cortei o gargalo da garrafa, eu cortei todinho, né? Mas agora eu cortei, ó. Pode perceber que tá tipo uma escapação, aquelas escapação de moto. Bom, o que vocês vão estar fazendo? Vocês vão estar furando aqui dois buracos, um aqui e um aqui, para passar ou enforca gato, ou isso aqui que eu tô usando, que é um coisa, mas eu vou comprar o enforca gato. Isso aqui que eu tô usando é arame de energia, aqueles grossos. Faz o mesmo jeito no outro. Depois vocês vão cortar o gargalo, aí tirar a tampa, corta o gargalo e deixa desse jeito aqui, ó. Aí vocês vão fazer o que? Vocês com ferro de solda ou com a faca, se vocês tiverem aí. Com a serra que vocês vão usar é para cortar o gargalo. Então, com ferro de solda ou com a faca, vocês vão ter que fazer essa pecinha aqui, ó. Essa pecinha aqui que vai ficar virada pro lado do raio. Só que ela não vai ficar assim, ela vai ficar assim, ó. Pera aí. Ó, vai ficar assim, ó. Aí, como bate o raio aqui na velocidade que você vai na bike, vai sair o ar. Ó, pode perceber aqui, ó. Vou botar aqui, ó. É porque eu tô batendo devagar. Mas se eu ligar no motor aqui para bater, vai ficar uma zoada feia pra dedéu. Então, pessoal, se inscreve aí no canal, dá o seu like, dá um comentário e vamos lá, pessoal. Amanhã eu vou estar colocando, eu vou fazer um vídeo também. Com esse vídeo vai fazer junto só, eu vou botar no canal. Então, simbora. Então valeu, pessoal, até amanhã. No meu canal, ontem eu disse que eu tinha colocado a descarga que eu ia colocar, né? A descarga na minha bike. E eu coloquei, tem ó, pessoal. E eu não consegui filmar pra vocês porque não tinha ninguém pra andar, né? Mas hoje tem, o meu amigo aqui, o Rafael, ele vai dar uma voltinha. Valeu, joinha. Aí eu vou na bike dele e ele vai na minha. Aí eu vou filmar pra vocês aí. Vamos lá. Pronto, pessoal, voltamos. Agora a gente vai ver aqui. Vai lá, Rafael. Rocha. Fazendo zoada não, né, mano? Peraí. Mexe aí no escapamento. Pronto, pode ir, vai. Ah, agora sim. Tem que ficar voltando, mano. Opa! Vai para ela aí, só puxa. Levanta aí o pneu e só puxa.
Ah, caiu, mano. Já sei, mano. Vai. Cadê o menino? Não sei, vai. Levanta aí e... Levanta o pneu e cuida. Vai.